Vamos lá. Bora bater. A Disney tá no ar. Nossa. Puta que pariu, velho. Menos 80. Ah, pra sua garagem agora. Dois. Peraí, eu vou marcar a varanda aqui que vai ter um. Três. Ult pronto. Ô, oh, gente. Caralho, véi. Vai ter um alp ainda lá, velho. Já tá na garota. Ai, ele tá varando, ele passou da onde? Que? E eu vou bregar e eu vou pra lá. Tá bagado. Lá vai, cara. Nossa, Reis, você é muito bom. Alba, tudo bom? Que cara ruim, boa. É boa, dog. Caralho, você amassou, velho. Dropa um. Caralho, bom. Opa, pro teu pai, velho. Confia, viado, não é o time. Só porque você fez um ace. Resta um inimigo. Que isso, ó? Eu não erro, tio! Ah! Errou! Não, não, nem fodeu, né, Jet? Comeu um bomba e um céu, mano. Rapaziada, esse Rox é uma merda. Oi! Boa demais. No chão, B. Atrás de pela. Olha o pulo. Olha como abre pixel, ó. Ó? Vai FRT? Tava tão lindo. Resta um inimigo. Nice. Caralho. Resta um inimigo. Peguei três. Ô, oh, vou comprar Chrono Void, mano. Mais um, quanto? Céu. Boa. Boa. Tem tudo. Isso mesmo.
Cuidado com o inimigo. Abate finalizado. Cuidado. Ah, menos 40, viado. Moleque, comendo aí. Eu tô de bode. Tira a cara, tira a cara, tira a cara, tira a cara. Na porta. Ah, não. Boa, boa. Olha, ele era imortal, mano. O cara era imortal, mano. Eu vi no bagulho dele, mano. Meu Deus! Caralho. 80 no site. Oh, Jayce. Rodou, rodou. Horrível, horrível. Lança eu, minha filha. Boa. Banguei. E ela está avançando. Do CR. Nossa, amassou, mano. Só aperta aí, só aperta aí. Boa! Acho que tem dois. Tem que... Os dois no gol. Cuidado fora, cuidado. Calma, Fri. Nossa! Que isso, cara? Ai, o quê? Ui! Deixa ele jogar. Nada! Gasta um mínimo. Tem um time. Puta, outras. Calma, pessoal. Eu não. Lá vai, cara. Nice! Boa, viado. Jogou muito.